DC18RC da Makita, bateria 18 volts, demora mais ou menos aí umas 2, 3 horas a carga total, né? Quando está desse jeito, significa que ela está carregando. Carregando. Quando fica assim, é porque a carga já está quase cheia. E quando fica aqui, a carga já está completamente cheia. Eu uso no meu soprador, né? É ótimo. Dá para mim soprar muitas melgueiras. Eu acho que se bobear, eu acho que dá para soprar 50 melgueiras bem sopradas, galera. Um par dessa. Eu tenho dois pares de bateria.